Essa campanha da fraternidade desse ano, que é uma campanha ecumênica, ela visa despertar em todos os cristãos a necessidade do diálogo para que as igrejas que professam Cristo Jesus como Senhor de suas vidas possam se relacionar entre si e, através desse diálogo, desse comprometimento, possam trabalhar as causas comuns que afligem toda a nossa sociedade. Como o próprio tema diz, fraternidade, diálogo, compromisso de amor. Então, a formação, ela é importante para que nós tenhamos a compreensão, o entendimento dessa fraternidade, desse diálogo, e tenhamos o compromisso de amor para com o próximo. Entender o nosso papel de levar o amor de Cristo ao nosso próximo e, principalmente, de viver esse amor. Nós estamos reunidos exatamente trabalhando, aprofundando com os representantes das comunidades, dos movimentos e pastorais, o tema da campanha, para que estes possam levar para as suas comunidades a ideia de trabalhar esse tema como um processo de conversão durante todo esse tempo da quaresma. É um tempo que nós vamos trabalhar a conversão, é uma chamada de atenção nossa para que nós entremos no processo de mudança de comportamento, de mudança de vida. Então a campanha vem exatamente ser esse instrumento de orientação para que nós possamos entrar nesse processo de conversão a partir de uma direção, geralmente apresentado por algum tema, por alguma situação que a sociedade, que a comunidade cristã está vivendo. Que alegria, né? Mais uma campanha da fraternidade ecumênica. A gente tem percebido que os bispos, né, trabalhando para o crescimento, né, de todos aqueles que professam em Cristo, para que encontrem esta unidade que é o próprio Cristo. Para nós é uma alegria, né, perceber que, de fato, neste encontro na qual as duas paróquias estão reunidas, mesmo diante do desafio da pandemia, mas a parte da manhã, mas está sendo assim de muito enriquecimento, porque de fato temos que estar aberto para o diálogo. As pessoas querem se beneficiar da religião do outro, mas querem que o outro respeite a sua própria religião. E aí há uma confusão. Entender que somos irmãos, porque desde a criação Deus nos fez, né, nesta grande família. Entender que a minha cultura, a minha religião, ela é rica e eu tenho que valorizar e criar este diálogo entre nós, né? Cada um tem coisas boas que possa enriquecer sempre mais, através do diálogo, a beleza que é a criação. Então, para nós é muito rico, né, a gente redescobrindo de novo esses valores que há muito tempo a gente vai esquecendo, né? O ecumenismo, como foi colocado para nós dentro da própria do texto base, o ecumenismo é entre as igrejas que professam o Cristo. O diálogo interreligioso é entre outras religiões, mas muitas vezes as pessoas confundem aí essa realidade. A gente precisa trabalhar mais ainda para que o diálogo entre nós nos possibilite de não deixar ninguém de fora, mas também respeitando cada cultura, cada religião. Então, para mim, fica muito forte esse trabalho da campanha da fraternidade para nós, né? Compreender que o diálogo é fundamental, mas entender que nós temos a nossa cultura, nós temos a nossa religião, nós temos o Cristo, né, que é o nosso libertador, o nosso salvador, e nós temos que trabalhar para que realmente cresça dentro de nós essa consciência.